A essa altura do ano, o inverno pode ter passado, mas a gente continua com frio, então vamos continuar mostrando blusões para vocês. Lágrima, te sigo a todo lado. Eu sou um operário da moda, sim, senhor. Olá, amigos do Manto Juventino, sejam bem-vindos ao canal mais uma vez. Hoje, mais uma vez, sem camisas no Manto Juventino e com uma manta juventina. Aquele trocadilho bobo sobre agasalhos, né? Então, esse agasalho aqui que nós estamos apresentando hoje, da Finta, esse aqui é um agasalho bem anos 90, né? Pela cara dele, ele tem esse tecido que parece um papel amassado, é um tactel, assim. Aqueles agasalhos bem que se usava mesmo muito nos anos 90. E esse uniforme aqui da Finta, né? A gente lembra que a Finta forneceu para o Juventus em 98, 99. Então é um agasalho exatamente daquela época. Ele traz o símbolo da Finta bordado aqui. O distintivo do Juventus, infelizmente, não é bordado, não tem o mesmo tratamento. Ele é um silk, já está bem gasto por causa do tempo, por causa do uso, né? E ele tem também outra coisa interessante, que é essa faixa branca. É composta por listras pretas, né? Com grenás entrelaçadas, assim. E que não ficava só presente aqui nas mangas, não, nas calças também, né? Nós temos aqui a calça, sim senhor, a calça desse conjunto, que também tinha aqui na lateral exatamente a mesma situação aqui, né? O mesmo detalhe, o mesmo elemento aqui. E na parte de baixo, aqui perto já, aqui do final, ele tinha o símbolo da Finta, mais uma vez aqui. Quem vence usa finta.com.br, né? Logotipo aqui com esse slogan que trazia aqui. Ainda tem esse detalhe aqui na calça desses botões, né? É a gola aqui, vocês estão vendo, o zíper também, tá tudo bem conservado, né? A cor, ele passou um pouquinho assim, desbotou um pouco com o sol, né? Porque ele foi bastante usado, ele foi usado mesmo por comissão técnica do Juventus, e é por isso que ele tá nessa situação de desgaste. Aqui nas costas a gente tem, mais uma vez, o símbolo da Finta, também bordado, é um bordado grená sobre grená, né? Com contorno branco. E um detalhe que eu gosto muito, eu acho muito bacana quando tem, que é o nome do clube escrito aqui, né, de uma forma até em arco. Bom, então esse é o vídeo de hoje, então, o agasalho do Juventus da Finta de 98-99, acompanhado da calça, que está aqui, que não vai pro boneco porque, e nem vai ser vestida, porque ela está sem elástico, né? Se bem que eu já usei na Javari e não me aconteceu nenhum acidente grave ali, não perdi as calças, não. Mas eu tenho medo de usar roupas muito velhas quando o elástico não nos dá sinais de segurança. Se você gostou desse vídeo, curta aí, compartilhe com seus amigos, traga mais juventinos aqui pro canal, siga a gente nas redes sociais também. E na próxima semana tem mais vídeos de agasalhos ou de qualquer outra coisa do Juventus, nós sempre estamos trazendo para vocês. Até mais!